Olá! Hoje começamos uma nova temporada do programa Retrato Público, esse programa que aborda a trajetória dos vereadores aqui da Câmara de Vereadores de Santa Maria, além de outras autoridades locais. Para começar essa nova temporada, iremos entrevistar uma nova vereadora, que foi empossada recentemente aqui na Câmara de Vereadores, a vereadora Maria Rita Pidutra, do PCdoB, do Partido Comunista do Brasil. Vereadora, que prazer começar essa nova temporada com a senhora aqui conosco. Pois é, o prazer é meu, Camila. Estou muito contente, né, de voltar a este espaço, né, e falar um pouquinho sobre essa experiência que é tão nova para mim, né. Eu costumo dizer, eu sou novata. Essa experiência no legislativo, né, é novidade. Muito interessante. Eu estou encantada. Quando eu me candidatei, em primeiro lugar, não tinha o projeto de me candidatar. Mas eu estava assim, meio sem fazer muita coisa, né? Eu tinha terminado o doutorado, estava ali quase já encaminhando o pós-doutorado. E aí eu fui convidada pelo vereador Werner Heim para uma reunião do partido. Se eu não queria me candidatar. Não, tu vai se candidatar. Olha, nunca eu pensei em me candidatar. Pois não é que aquele dia eu pensei, mas posso sim. E quando foi no posso sim, no dia seguinte, eu estava indo para a universidade, a Raquel Bernard Curtis passou lá em casa para me dar carona, e eu disse assim, acho que eu estou louca. Estou completamente louca. Ontem o vereador Werner me falou para concorrer e eu achei tão bonita a ideia. E ela me disse assim, tu vais concorrer, porque eu já pensei, porque eu já falei com o Calu. E aí eu me entusiasmei, sabe? É uma coisa assim tão interessante, porque é um espaço que tu pode sim contribuir com a comunidade santamariense. É totalmente diferente, porque aqui nós somos propositivos, tu vai fazer leis, tu vai fiscalizar, mas eu tive essa experiência anterior. Eu militei o tempo todo aqui no Conselho da Criança, né, e do Adolescente, antes foi na AMEPAS, era, agora não me lembro mais, a Sociedade de Assistência Social, Amparo, alguma coisa assim, depois foi o Conselho da Criança, né, depois, e junto, conjunto, né, no mesmo tempo, o Conselho de Assistência Social, e aí nós estamos trabalhando, fiscalizando as entidades, fazendo, elaborando projetos, encaminhando para cá, nós mandávamos para a Secretaria Estadual, naquela época era trabalho, acho que cidadania, trabalho, uma coisa assim, né? E aí, com o recurso que vinha, as entidades iam trabalhando, todas as entidades de atendimento à criança e adolescente, entidades de idosos, até com atendimento à pessoa com deficiência, né? E até os próprios projetos da prefeitura, para moradores de rua, e assim, adolescente em situação de semi-liberdade, ou coisa assim, de casa de abrigo, passava por lá. Foi um tempo muito bom. E eu tive uma experiência dentro de uma entidade social, né? Que nós trabalhávamos ligados com não era uma mantenedora, um apoio da Alemanha, né, que era a Kindernothilfe, e que aqui no Brasil a gente chamava de Amencar. E essa entidade, ainda hoje, ela tem um trabalho de repasse de recursos por apadrinhamento. E na entidade, que é o Pontos Pobres, né, que foi o Pontos Pobres, eu até nem fui lá agora, nesse período todo que eu me candidatei, eu estava com Covid, nem fui, nem passei no Pontos Pobres, isso que eu moro pertinho. Então, as crianças faziam cartinhas para os padrinhos da Alemanha. Era bem assim, cartinhas para os padrinhos da Alemanha. E era comigo. E era interessante, porque eu sempre fui muito metida, né? Então, as crianças escreviam, e eu ali lia as cartinhas, corrigia. Eu tinha uma ideia da situação da escrita, da leitura de toda a escola. Foi uma experiência muito boa. Inclusive, depois, houve uma época que havia um padrinho da Alemanha, um senhor, que ele era um cara que fazia cinema, fazia documentários, era um cara importante lá. E ele veio nos visitar. Inclusive,
Em determinado período, a menina que era apadrinhada dele esteve na Alemanha. Mandou passar. Era muito forte, esse vínculo era muito forte, né? É uma responsabilidade do primeiro mundo conosco, como o terceiro mundo na época, né? E esse senhor esteve aqui, eu conheci, ele veio com, acho que era esposa, nós visitamos outras crianças apadrinhadas e com ele eu senti, eu aprendi uma coisa incrível. Nós fomos, o Emerson Peixoto na época e eu, e esse casal, nós fomos fazer uma visita, que agora não vou saber o local. Ali pelo Morro Chechela, por ali entrava, agora esqueci o nome, por ali. E eram umas casinhas, uns casebrezinhos que tem ali, na beira do morro, mas que de lá de cima tu enxerga a barragem. Para mim, sempre foi uma vista, uma paisagem magnífica. Era emocionante ver aquilo. Aí nós chegamos lá, estava esperando, a casa bem limpinha, o menino, a mãe, a outra criança, o irmãozinho, tudo. E tivemos e conversamos. Quando nós saímos de lá, esse homem estava tão indignado, e veio para cima de mim. Como é que vocês permitem um ser humano viver nessas condições? Tu sabes que eu não tinha pensado? Eu olhei para o Emerson e, a partir dali, eu pensei, a minha luta agora é muito mais. É por dignidade. E nós temos que trabalhar por dignidade dos santamarienses, das pessoas que moram nessa cidade. Não só as do centro, mas as pessoas que também moram na periferia. Eu não tenho uma bandeira específica. Sim, a minha bandeira é social, a minha bandeira é em defesa do trabalhador, a minha bandeira é contra a exploração do trabalhador. Eu não tenho uma bandeira específica, só defendo o racismo. Claro que eu trabalho com a questão étnico-racial, porque eu estou legitimada. Quem é que pode melhor falar de negros? Nós que somos negros. É a vereadora Lorena, o vereador Paulo Ricardo. Sou eu, nós temos legitimidade. Mas sozinhos nós não fazemos nada. Nós temos que estar juntos, trazermos as outras pessoas. E para isso, eu penso que eu tenho que contar mais ou menos o que eu estou imaginando, o que eu estou pensando, o que eu estou elaborando. Por exemplo, tu podes passar a vida toda trabalhando num setor ou sendo um pesquisador. Vou dar um exemplo que é um pesquisador na universidade. O tempo todo tu estás ali, um exemplo, um sociólogo, um antropólogo, ele está pesquisando as culturas, ele está pesquisando os grupos étnicos. De repente, começa a trabalhar com a temática negra, negritude, negros. E ele fica escrevendo e faz pesquisa, e papapá, o trabalho é científico, sem se perceber que nunca ele teve um colega pesquisador negro. Sem se dar conta que nas suas aulas nunca sentou um aluno negro. Mas como? Mas por quê? Mesma coisa na política. Nós até nesse momento aqui em Santa Maria está, não digo de parabéns, mas pode servir como uma referência. Nós estamos nesse momento com três pessoas no legislativo negros. Né? Mas nós sabemos, tem partidos que sequer tiveram candidatos negros. Então, nós estamos vivendo um momento de mudança. Eu vejo que é um momento difícil, que a pandemia está nos desafiando, mas depois que tudo isso passar, nada vai ser como antes. O que a senhora vê de mudança assim, no comportamento já da população? Olha, a população... tem um dito que ou a gente aprende por... Como é que é? Pelo choro ou pela dor? Uma coisa assim. Tem coisas que nós não avançamos. Mas, assim, se organizar, pensar outras maneiras de trabalho, de renda, sabe? Isso aí já é interessante. Tu já começa a pensar. Essa coisa de ficar sentado esperando cair do céu, agora não dá. Mas também de barriga vazia, tu não fazes nada. Eu sou absolutamente contrária ao paternalismo.
sabe? Eu acho que é inadmissível, principalmente nós que estamos nesta área da política, nós, de jeito e maneira, né, nós podemos fazer um paternalismo. Nós temos que respeitar o munícipe, nós temos que respeitar a pessoa que votou em nós, mas eu vou respeitar quando eu trago ela para o meu lado e eu dou condições para que ela se empodere. É isso que nós temos que fazer. É o empoderamento, é a libertação, sabe? E a gente trabalha muito mais, a gente fala muito em empoderamento das mulheres, né? Das mulheres, no modo geral, mas também nós não podemos só ficar, como é que se diz? Levantando só a bandeira, sabe? Eu acho que tem que pensar em soluções. Tem que pensar em soluções, porque nós não podemos entregar tudo para o executivo. Não podemos só reclamar do judiciário. Temos que estar lá junto. Tá? Então, nós não temos negros nos gabinetes. Disse aqui. Tem. Onde é que estão? Vamos começar por aqui. Qual é o lugar que sempre foi reservado à mulher negra? A cozinha, na casa grande. Né? Sempre, uma vez eu passava pela Praça Saldanha Marinho e tinha umas três ou quatro senhoras que dali da Galeria do Comércio. Eu conhecia elas, umas senhoras bem arrumadas, umas idosas ali tomando sol. Aí eu ia indo, né, e eu vi que elas estavam me olhando. E eu disse, o que será? Aí uma delas me chamou. E ela me disse assim, nós estávamos aqui nos conversando e nós olhamos para a senhora e ficamos pensando. A senhora deve ter uma boa mão para a cozinha. Não quer trabalhar comigo? Nossa, e hoje é uma vereadora de Santa Maria. E eu, naquela época, eu acho que já estava... Eu não sei se eu já estava no doutorado. Eu fiquei com pena dela, mas entendendo que ela... Porque é negra, porque é gorda... Não, faz mais tempo que eu estava mais gorda ainda. Porque é negro, porque é gordo, porque não está bem arrumado. Tu é cozinheiro. Não! Não somos! A nossa voz tem que ser ouvida. E nós precisamos ser respeitados. É um direito que nós temos. E nós temos que ouvir a nossa história. As pessoas têm que ouvir. Porque nós somos vitimizados, né? Vitimados o tempo todo. São mais de 500 anos, desde que nos arrancaram do continente africano. E agora chega. E agora nós temos um momento, eu acho que magnífico, de conversarmos, de darmos as mãos e de continuarmos nos respeitando. Eu sou absolutamente contrária a qualquer motivação, a qualquer fala que leve ao ódio, que leve à xenofobia, que leve a contra a mulher, misoginia, homofobia e assim por diante. Temos que respeitar, né? Vamos nos respeitar. Eu acho que é, apesar de não parecer, existe um movimento favorável a isso. Uma outra questão que eu vejo que é favorável é a preocupação com a fome. Eu não sei, tu és novinha, mas na época do Betinho, né? Quando ele fez toda aquela campanha, e a gente olhava para o Betinho e olha, né? O que deu, o governo abraçou aquela campanha. Né? E hoje a gente está muito preocupado, sim, com as questões da fome que tem que ser enfrentada, que precisa ser resolvida. Mas é a fome, mas tem que dar um alimento, né? Porque ninguém pensa, ninguém consegue estudar com fome. E aí essa desigualdade social vai nos oferecer condições de violência, né? Isso está dado. Mas, ao lado dessa situação, nós precisamos de geração de trabalho e renda, trabalhar a questão psicológica, trabalhar o resgate da autoimagem, da autoestima, vir a valorização, né? Trabalhar a sua história, porque nós somos um país multicultural. Né? Então, eu estou pensando por aí. Nessa questão do país multicultural, a senhora assumiu agora no dia 4 de maio, né, interinamente a cadeira do vereador Werner Hempel do seu partido. Esse acordo da senhora assumir o lugar dele em determinados momentos,
também traz essa pluralidade de ideias, esse vasto conhecimento que a senhora traz, essa sua militância, essa possibilidade de que mais pessoas fiquem sabendo, né, da importância de se lutar, da importância de se preservar a sua cultura, por exemplo? Pois sabes que foi muito interessante. Quando nós tínhamos uma reunião do partido e o vereador Werner me falou no cochichô da possibilidade de eu concorrer e eu já fiquei toda prontinha, né? Aí nós marcamos, eu acho que isso foi numa terça, numa quarta-feira tardinha, e nós marcamos uma reunião lá em casa no almoço um sábado. Aí estávamos nós, não sei se o Calu estava a Raquel Bernardi, a minha família, e o Alexandre Paim e o vereador Werner. Aí começamos a conversar e ele disse assim, porque nós aqui da executiva, nós já combinamos, que os suplentes vão também ter oportunidade de atuarem, porque o mandato é do partido. Aí eu fiquei assim, eu achei difícil, eu não entendi. Aí a Raquel fez umas perguntas, tudo, e o Calu também falou. Aí eu, de repente, o doutor Werner teve muita conversa, assim, né? E tinha uma reunião, tudo online, porque a Maria Rita vai assumir em maio. Mas eu fiquei viajando, né? Porque eu continuo. E quem me conhece sabe como é que funciona a minha cabeça, né? Fiquei. Aí quando veio. Eu disse, meu Deus, né? É uma experiência incrível. Me deu medo. Não vou mentir. Eu fiquei com medo o primeiro dia. Me postei toda bonita, né? Procurei, né? Ficar assim. Estava linda, como está hoje. Tá? E aí, a gente, olha a acertada. Porque, afinal de contas, tomara, espero que essa ação, que essa atitude do PCdoB de Santa Maria abra caminhos para outros suplentes. Porque, de repente, né, quem faz... é a soma dos votos. Né? É a soma dos votos que dá lá o coeficiente eleitoral e que quem vai assumir ou não. Acho uma experiência bem interessante. E o mais interessante... Eu vejo assim, o vereador Werner tem aquela cabeça assim, científica, né? Eu já tenho um negócio bem popular, é bem, sabe? E tem aquela sabedoria, mas eu tenho a sabedoria do meu, no meu lado, a minha cultura, né? E aí eu falei, eu não sei se foi para ele, para o Alexandre, para ele, eu disse, ah, nem vou, não tem como apresentar nada. Eu vou ali abrir caminhos, eu vou fazer uma experiência de abrir caminhos. Quero conhecer, foi isso que eu vim fazer. Quero conhecer a dinâmica. Ótimo, foi muito bom. Ele me disse, Rita, pode apresentar o projeto que tu quiser. Pode, porque eu estou aqui e eu vou continuar, sabe? Então, nós temos esse acordo. Nós temos... tanto é que sempre tem telefonemas, tem pessoas procurando ele, a gente vai, sabe? E pautas que seriam deles, que a gente também encaminhou. Isso é muito bom. E é democrático, né? É democrático. Tomara que possa acontecer, replicar em outros partidos. Porque enriquece o legislativo, né? Essa rotatividade é democrática, né? E são outras ideias. Não é possível. Nós temos... Entende? Tu tem que ouvir todo mundo. A gente tem que ouvir as pessoas. E as propostas, elas também, todas elas estão, todos nós, a gente, aqui estamos pensando no melhor para a cidade. Mas o melhor para a cidade é o melhor também que o prefeito lá está pensando, né? que o seu secretariado está pensando. E quando a gente pode divergir, sim, por que não? Como é que a senhora avalia já esses dias aqui, né? Essa experiência, que é uma experiência nova, vereadora de primeiro mandato. Como é que a senhora avalia esses dias aqui à frente da Câmara, utilizando a tribuna, recebendo, né, o povo? Como é que a senhora avalia? É um aprendizado. Para mim, eu sou muito... acho que tudo que a gente faz é aprendizagem, né? Estou me relacionando, estou aprendendo,
sendo identificada na rua. Já era um pouco, porque eu tenho os livrinhos, esse pessoal da educação mais ou menos me conhece. Mas, além de ser um aprendizado, a gente vê o cenário ali, né? O cenário que acontece, que está ali. E eu sou muito observadora, eu avalio muito, sabe? Analiso. E eu acho que é enriquecedor. Valeu muito a pena. Ai, eu sou muito grata. E aí nós temos no gabinete, do nosso gabinete, né? No meu gabinete, no gabinete do Werner, pessoas super qualificadas. E nós somos poucos, e nós somos amigos, e nós somos... Sabe o que é? Tu sentir um apoio. Eu não estou sozinha. Eu tenho um grupo do gabinete do vereador Werner ali me dando sustentação. Muito bom. Eu nunca pensei que eu fosse passar por essa experiência magnífica de amorosidade, de respeito e de reciprocidade com os meus camaradas ali dentro do gabinete. E também com o vereador Werner. A senhora é muito... Como é que eu posso usar o adjetivo? Singela em dizer livrinhos, né? A senhora tem vários livros publicados, está concluindo um pós-doutorado, né? É professora, então tem uma grande trajetória aí pela frente. A senhora tem quantos livros publicados, só para a gente informar? Infantis... Eu acho que são 6, tem um na internet, mas tem a academia facilita muito, né, para a gente estar com produções de capítulos, né? Na realidade, eu gosto, apesar de ser filha de pais analfabetos, ai, graças a Deus, sou filha de pai e mãe analfabetos, eles me ensinaram a amar a leitura, amar os livros e amar o conhecimento. Então, eu sou uma pessoa que estou sempre buscando, né, e lendo. Pena que essas cadeiras, minha cadeira lá em casa, acho que tem que comprar uma cadeira nova, que está muito ruim, né? Porque, mas eu fico ali, ó, lendo online, sabe? E já tem, na minha cabeça, já tem um esqueminha de... Ah, eu já faço como é que eu vou, sabe? Sintetizar como é... Pena que agora a idade já pesa, né? Vereadora, eu não posso deixar de falar da sua votação, que foi bem expressiva, 2.051 votos, né? Representando a segunda mulher mais votada daqui de Santa Maria. Como é que a senhora representa, né, esse número, esse voto de confiança que as pessoas depositaram? Eu tenho a impressão que é um voto de confiança mesmo, né? Porque... Claro que eu recebi muito apoio, muitos e-mails, né, muitas mensagens, porque foi um período que eu não saí para fazer campanha, né? Eu fiquei me cuidando mesmo, graças, né, a vacina, né, que chegou, que eu já tenho as duas doses, já faz um mês, tudo. E mesmo assim a gente tem que se cuidar, né? Eu recebi votos de toda a cidade. Então, eu faço ideia, eu imagino que aqui está sendo. Eu atuei em muitos campos. Campo religioso, campo da literatura, né? Campo da educação, campo da assistencial. E eu sempre fui uma pessoa apaixonada e comprometida com a questão, com a causa negra. Então, se me chamam, se uma escola... me chama para eu ir lá conversar sobre educação étnico-racial, eu vou. Se a igreja evangélica me chamar, eu vou lá e vou. Se o candomblé me chamar, eu vou. Sabe, eu não... Porque é um compromisso. É um compromisso de honra, meu. E eu não estou esse tempo todo estudando por nada. Essa universidade que eu fiz de graça, que eu não paguei nada, tem que repercutir, tem que ter uma... A volta é o meu trabalho. Sabe? E até eu nem sei, assim, até muito da preço. Agora a gente já começou a dar uns preços, mas uns preços, assim, bem fora da casinha. Então, eu acho que foi isso também, sabe? Olha, pode ir lá, vou. Olha, não tenho dinheiro para o ônibus, tu pode me pegar? Pega na sua casa, sabe? Então, eu acho que também teve isso. É, eu acho, eu não sei explicar. Não, tem o principal também, né? Não falei, já estava esquecendo. Eu tive ali uma equipe, o Calu,
a Raquel Bernardi. Aí eu não posso dizer, porque eu tenho que fazer a relação dos nomes. Aí tem as minhas filhas, né? A Tatiana Karina Dutra, tem a menina que trabalha no diário, que canta, a Ari Lima. Aquela que é jornalista, acho que é jornalista, né? Então, nós tivemos uma equipe, a Tamara, o Felipe, tem um grupo de apoiadores, e ali eles ficavam decidindo as coisas. Não, entrava, decidam, depois eu vejo. E eu ainda continuo com muita dificuldade para as redes sociais. Que horror, né? Quem é que inventou o Whats? Pelo amor de Deus! Inventaram o Whats para escravizar. E eu nunca sei mexer. Sabe? Mas eu tive uma equipe de primeira linha. As cabeças... Foi isso. As cabeças que estavam comigo, gente, são pessoas que não... Em primeiro lugar... Não era a primeira vez de experiência com política, né? O Calu tinha muita experiência, a Raquel tinha muita experiência, e eu acho que o Serginho já tinha pessoas com mais experiência também, né? E tudo, como é que se diz? Trabalho voluntário, né? Foi bom. foi bom. Então, se fez um trabalho muito bem feito, né? Escolha paleta de cores, isso e aquilo, né? Uma identidade, tudo isso foi realizado, né? Como eu nem sabia que existia isso, né? Foi essas coisas de comunicação. Então eu só tenho que agradecer a eles. Teve uma boa equipe que ele assessorou muito bem. Uma boa equipe, excelente, né? Nota 10. Vereadora, sendo a senhora a segunda mulher mais votada, eu não posso deixar de falar da representatividade da mulher no parlamento, né? Com a sua chegada e a chegada da vereadora Pastora Lorena, representa o quantitativo de mulheres chegou a 7 nesse momento com vocês duas aqui no parlamento. Isso representa 1/3 do parlamento. A senhora, como é que a senhora vê a mulher na política? Hoje a senhora acredita que nós estamos bem representadas, estamos ocupando os nossos espaços? Não, eu acho que ainda não, e nós não sabemos ainda trabalhar com a mulher na política, porque o patriarcado... Ele traz as suas raízes muito fortes. Quando nós temos 1/3 de mulheres na política, subentende-se que nós vamos realmente ter aquele espaço. E o patriarcado, tu enxerga, desde o momento quando o nobre vereador corta a minha palavra. Estou supondo, né? Sim. Se ele corta a minha palavra, sabe? Tem atitudes machistas que não adianta. Quando vê uma mesa que só composta por homens, né? Eu me lembro que, em certa ocasião, eu estava numa reunião de era um pessoal de intelectuais, e o senhor nos cortando. Eu disse, por gentileza, o senhor permite que eu fale? Porque isso é um aprendizado, né? E esse poder masculino, ele está arraigado na nossa sociedade. Então, o fato de ter 1/3 de mulheres aqui na política não significa que nós tenhamos, né, que realmente, por acaso, que nós temos aquelas pautas feministas ou femininas. Não precisa ser... Tem gente que tem medo de feminismo, né? Não precisa. Mas que tu pense a questão da mulher. E a mulher, esse poder, né? Porque política é poder. É poder. E está na hora do patriarcado, do macho, né? Dividir esse poder conosco. Dividir, e não só dividir, partilhar, que nós possamos conversar, que nós possamos dialogar. É isso. Agora, quando não tem diálogo, não tem, não adianta. Não tem política, não adianta. Sabe? Dos dois lados. Acho importante, acho que foi um avanço. E aí eu tenho que falar no Movimento Negro Unificado, no MNU, que fez uma campanha muito forte, nos deu um apoio muito forte a todos os candidatos negros no Brasil. E aí o que se diz? Nós, povo negro brasileiro, nos submetemos a votar no nosso escravizador, no nosso colonizador, no nosso explorador. Nós aprendemos. Tanto é que nós não tínhamos no parlamento
uma representatividade negra. Sim, nós somos 50, mais 56% da população negra. E aí, como é que eu vejo, né, qual é o ponto que mostra que nós não estamos representados? Que é o colonizador que nós estamos escolhendo? Muito simples. O exemplo é quando acontece uma chacina. Quando acontece uma chacina, e no Rio de Janeiro tem chacina todo dia, toda hora, a gente vê o silêncio ensurdecedor das classes dominantes. O silêncio das igrejas, o silêncio da mídia, ou então apontando que aquele negro morreu porque era bandido. Mas não existe pena de morte nesse país. Então, e hoje nós estamos trabalhando, né? Nós do Movimento Negro, olha assim, o Movimento Negro Unificado foi em 68, né? Mas tem o negro, tem a negro, União dos Negros, tem a Coalizão Negra, tem vários grupos. Há pouco nós estávamos conversando com o secretário, porque aí deu uma discussão e não se entenderam. Não se preocupe, porque a gente se resolve. A gente não se entende, mas a gente se entende. Nós negros. A gente não se entende, mas a gente se entende. A gente conversa, cada um tem a sua... faz a sua pontuação, a gente se entende. Vocês têm que ver que nós também somos diferentes. Assim como os indígenas têm grupos diferentes, diferenciados, povos diferenciados, nós também. Nós não somos do mesmo... Nós não viemos do mesmo berço. Então... Mas é no diálogo, é na construção. Vamos apostar. Quem pode dizer que nós estamos pagando excesso de impostos? Somos nós. É a mulher negra empregada doméstica que paga excesso de impostos. Paga muito mais representativamente em relação à classe dominante, ao rico. Né? Nós somos sobretaxados. Supertaxados, né? Então, a gente tem que dizer, não, nós precisamos. Quem está perdendo os filhos com bala perdida, somos nós. São as mulheres, nós falamos com legitimidade, mas nós precisamos do teu apoio, do apoio de vocês que estão nos assistindo. Sabe? Nós precisamos dar as mãos. Nós não podemos continuar com esse projeto genocida que está nesse país, que é um projeto político de exclusão, de morte das nossas gerações. Porque olha o que tem de criança levando tiro na cabeça, bala perdida, e pega o pequenininho, sabe? Isso tem que acabar. Existe um projeto político. Essa onda tradicionalista que anda aí, tradicionalista, do tradicionalismo com T maiúsculo, o objetivo é botar tudo abaixo, arrasar tudo, né? Acabar tudo e começar tudo de novo com uma só bandeira. Nós precisamos estar com pessoas com ideias diferentes. É isso a riqueza. Tu olha para o mar, né? Parece que vem aquele montão de água. Aí tem baleia, tem peixinho desse, tem peixinho daquele. Tem tudo que é bicho, né? Tu olha para o céu. Tudo igual? Não. Tem estrela de primeira grandeza, segunda grandeza, tem cometa, tem isso e aquilo. É tudo. Existe uma diversidade. A natureza, o mundo é diverso. Tu vai para a floresta, é tudo igual? É uma coisa que eu amo de paixão, que me cura, eu não sei o que, eu não sei explicar, mas que me cura é olhar para morro e olhar para o verde. Eu estou descendo, se eu estou vendo morro, eu estou vendo. Tem verde, claro, tem verde escuro, tem verde escuro. Tem tantas tonalidades de verde que, ai, para mim é um encantamento. A vida é assim, né? É a mesma coisa que um jardim. O bonito não são só margaridas, apesar que eu gosto muito de margarida. O bonito é toda aquela coleção de espécies, né? Vereadora, nosso tempo está acabando, já acabou, inclusive, mas eu não posso deixar de lhe perguntar se nós já temos uma expectativa de quando a senhora volta para o parlamento. A senhora fica até o dia 31 de maio agora e depois vamos ter a sua presença novamente aqui? Sim, sim. Nós pensamos em novembro. Porque justamente são dois meses marcantes para nós, né? Apesar que 25 de junho é muito importante para nós. Porque maio, nós temos o 3 de maio, que para nós não se comemora, é o dia que nós caímos sem nada, saímos sem nada, né? A gente reconhece, respeita a assinatura da Princesa Isabel, mas
ela não, nesse período nós não tivemos nada para nós sermos incluídos na sociedade, né? Não fomos atirados na Rua da Amargura. E depois, em novembro, pelo menos eu estou pensando, né? Eu acho que provavelmente é outubro, mas novembro nós temos um grande evento para nós, que é o Dia da Consciência Negra, que é Zumbi, mas também tem junho, né? Porque lá, porque nós também somos machistas, né? Tu acha que eu não sou machista? É Zumbi. E as mulheres, e Dandara, e Luísa Maim, e as grandes mulheres negras estão aí. Aí a gente faz 25 de junho. É, a gente tem essa... Mas eu volto, acho que é novembro. Novembro, se não, outubro. E aguardamos, e muito obrigada, né, por essa entrevista, essa aula que a senhora nos deu de militância, de história, de poder contar um pouquinho da sua história de vida também para o nosso obrigada. Telespectador, para aproximar, né, esse programa que aproxima um pouco o vereador da comunidade. É muito bom, eu agradeço, eu desejo que vocês continuem nesse trabalho. É muito bom que o parlamento esteja próximo à comunidade, né, o papel... aqui da TV, de vocês estarem aqui trabalhando até durante as sessões, isso é muito bom, que aos poucos as pessoas vão aprendendo, vão assistindo, e nós que estamos ali, a gente sabe que nós não estamos sozinhos, que o pessoal lá de casa está nos vendo. É isso, né? Aí. Obrigada, vereadora, não, e a você nada. Que está nos assistindo, obrigada pela sua audiência. Se quiser rever esse programa, basta acessar lá o nosso canal do YouTube, que é o TV Câmara Santa Maria. Inscreva-se lá e acompanhe também toda a programação da TV Câmara. A sua tela da cidadania.